O começo da temporada sempre dá aquela animada em todas as equipes. Tá todo mundo mais ou menos no mesmo ponto de evolução física e tática. Sem falar que os números do ano passado ficaram para trás. Tá tudo zerado, pro bem ou pro mal. A expectativa de todos é fazer uma temporada melhor. E para isso, os times têm todas as rodadas pela frente. Lá na esperança de ver o seu time campeão outra vez. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Hoje tudo começa do zero. A classificação do campeonato passado já não importa mais. O que vale são os pontos somados a partir de agora. Diriam os antigos como eu que tudo no passado era melhor. Nem sempre. Tem coisas maravilhosas. Quem vive de passado é quem tem história. Mas o presente é muito bom e o futuro será ainda melhor. Com jogos e jogadores e equipes como essas. E o jogo já começou. Igor Rabelo. Lançou para frente. Mandou ela para frente. Chegou bem, recuperou a bola. Mariano. E ele recebe em boa posição na ponta. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Mariano bateu o escanteio curto demais. Jogou lá na área. Alan. Um início de jogo, hein? Bem devagarzinho. Passe pelo alto. E lá vem o cruzamento. Olha a bomba. Mariano vai tentar uma jogada curta por ali. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Everton Felipe roubou a bola na hora certa. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Arnaldo meteu pelo alto. Keno ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar de ano. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mandou um balão lá para frente. Meteu a bola para frente. Conseguiu tirar a bola dali. Marlon Freitas jogou a bola lá pra frente. E o time consegue conter o avanço do adversário. Guilherme Arana. Eles não conseguem chutar no gol. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Bola pra dentro da área. Impediu o ataque adversário. Nathan enganou a defesa. Abriu o jogo lá na direita. E agora, o que é que eu faço? A metida de bola pela direita.
tomou um tranco ali e perdeu a bola. Tentou o drible, mas foi desarmado. Everton Felipe. Evandro. A bola não entrou por pouco. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Nathan. Mandou a bola ali pela esquerda. Mandou ali na marca do pênalti. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Mariano. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Mariano recua. Olha o chute! O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Alan. Nathan. Protegeu bem a bola. Esticou a perna. Desarmou o adversário. Ele deu um chute forte para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Keno. Nathan. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Ele procura o espaço para cruzar. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Vai meter para o gol? Driblou, boa jogada. Vai marcar. Deixou o marcador da saudade. Keno buscou o companheiro pelo alto. E é escanteio. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Deu um bico nela, lá pra frente. Nathan. Rapaz, espetáculo sonolento, hein, pra vocês hoje. 0-0. Vai pro meio da área. Chegou cortando na hora H. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Mariano. Abriu o jogo pela ponta. Lá vem ela por cima. Marlon Freitas. Tira dali. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. Tá por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, meu Deus. Eles estão dando espaço. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Arnaldo. Belo drible, enganou a marcação.
Evandro. Em termos de ataque, não tem muito o que dizer, né, Maurão? Joguinho amarrado esse, hein? É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Evandro. Evandro! Perdeu! Se entra, é um golaço. Como não entrou, pode cornetar o cara. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Jogou a bola lá para frente. Johan, cruzamento para a segunda trave. Esse sistema defensivo é muito bom, uma autêntica muralha. Mesmo que o adversário tente driblar, tente passar, tem sempre alguém bem posicionado para interceptar essa jogada. E a bola chegou nele. Está batida! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Ele mandou a bola pra frente. Everton Felipe. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa pra marcar. Que perigo! Essa foi por pouco. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Guilherme Arana. Tava bem ali, tomou a bola. Keno. Bola enfiada pelo meio da defesa. É a última chance, falta pouco para terminar o jogo. Cruzou. Fim do jogo. O Atlético Goianiense não conseguiu mais do que um empate. Isso na abertura não chega a ser uma tragédia. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, irmão? Um bom jogo e as duas equipes podem se dar satisfeitas com o empate. Está encerrada a cobertura.